eu acabo de fazer uma visita na unidade básica de saúde do Bernardo Monteiro. Ao meu lado está o Lindomar Diamantino, que é administrador regional, o Rômulo, que é gerente aqui da UBS, e o Henrique, que é responsável pelo Distrito Sanitário Sede. Eu fiquei muito impressionada, viu, Rômulo, com os usuários elogiando muito o atendimento aqui. É claro que tem um problema, porque os psiquiatras estão licenciados, né? Mas, assim, de uma forma geral, e a unidade estava cheia, eu vi o reconhecimento da população. E é muito importante a gente ver que o SUS tem uma boa avaliação. Sim. Então, eu estou aqui para, em primeiro lugar, conhecer a unidade, mas também agora saindo aqui para parabenizar você pelo trabalho. Aproveita e dá uma mensagem aí para a gente. Ah, eu acho que o grande legal do SUS é isso, né? A população conseguir ter esse termômetro que funciona, que basta querer fazer funcionar, é possível. Então, assim, a gente tem muita consciência do que a gente pode fazer para melhorar, para saber que a gente pode colocar o SUS no eixo e fazer funcionar. Então, conte sempre com a UBS Bernardo Monteiro, posso dizer isso pelo Distrito 7 também. Nós vamos ser aí guerreiros junto com o seu governo para a gente fazer isso acontecer da melhor forma possível. Eu quero terminar dizendo da minha alegria quando eu fiquei sabendo na gerência de que aqui para essa unidade chegaram 106 consultas especializadas para diminuir a fila das pessoas que precisavam de um endócrino, de um angiologista, né? Então a gente está adquirindo essas consultas, comprando essas consultas para atender a população e diminuir a fila e garantir um bom atendimento. Então, parabéns para todos e vamos trabalhar muito, muito para melhorar a saúde no nosso município.